Bye. Muito orgulhoso por este título, é uma extrema, uma felicidade imensa, porque é muito bom conseguir conquistar um título que o Sporting já não conquistava há muito. Esta taça é a primeira das três que temos para conquistar. As vitórias do Sporting são sempre muito sofridas, mas isso assim dá mais alegria e mais prazer no final. Satisfação do dever cumprido e muita alegria por oferecer mais esta taça aos sócios e simpatizantes do Sporting. Foi a nossa primeira taça de Portugal de handball de 6, já tínhamos ganho 12 em handball de 7. Pela primeira vez ganhámos uma taça de handball de 6, foi sempre bom ganhar o primeiro troféu. Sabíamos que tínhamos que jogar nos nossos limites a 100% para vencer o Porto e sem dúvida nenhuma que isto é o corolário do trabalho que temos vindo a fazer com o Brandon João Procaiac, que é um excelente treinador. Ao fim de tanto trabalho, nós já merecíamos este título. Os nossos adeptos já mereciam, eles que acreditam sempre em nós. O Sporting é grande e é aqui que nós mostramos que ele é grande. Nós estivemos a preparar muito bem esta Taça Portugal. Mostramos que temos jogadores com bastante talento. O nosso grande orgulho. O Sporting é tudo. Neste preciso é tudo. É o nosso. Pá, é tudo. A mim diz muito ganhar este troféu como dirigente, ganhei-o como atleta. Ganhei-o aqui como atleta em Tavira, despedi-me em Tavira e estou muito feliz. Olha, eu gostava de dedicar acima de tudo à minha mulher que me tem apoiado e gostava de dedicar ao meu pai que está num momento muito difícil da vida dele e é um grande sportingista. Uma satisfação enorme, tem um significado muito especial. Poucas pessoas acreditavam no início da época nesta equipa, nestes jovens. Desde sempre dissemos e reconhecemos um valor tremendo e um futuro enorme nesta equipa. O jogo para nós é muito importante. Temos meio final da Challenge Cup, também temos possibilidades para fazer algo a sério. Tenho confiança e tenho muito orgulho em todos os atletas que são meus colegas e que eu como capitão de equipa os lidero. Tenho orgulho e prazer em todos neles todos, quando eles falham, quando eles não falham. E se hoje não tivéssemos ganho, eu tinha o mesmo orgulho que tenho neles agora porque ganhámos. Precisar um bocadinho, terça-feira há treino, que ainda há mais campeonato pela frente, há mais provas
para tentar vencer. E então, mas é bom sentir esta alegria de volta.